Falamos ao vivo aqui do Engenhão e o Fluminense joga, como falou, no meio da tabela contra o Internacional, que também está oscilando muito, só que o Fluminense vive mais um momento extremamente conturbado. Há cerca de uma hora e pouco, surgiu a notícia de que Fred não iria enfrentar o Internacional. Fred teve um problema, isso foi noticiado hoje, inclusive, no Redação Sport TV com o André Rizek pela manhã. Ele e o He-Man, o Rafael Moura, estariam numa boate, num bar, na madrugada de terça para quarta. Havia um farto consumo, a matéria indica que haveria um farto consumo de bebida alcoólica. Os torcedores teriam botado uma pressão, teria havido um problema, enfim. Ao Fred hoje alegando falta de condições psicológicas, não vai jogar. Vamos saber outras notícias do Fluminense com o Fernando Saraiva. Saraiva, esqueci de alguma coisa, Saraiva? Boa noite. Muito boa noite, Luiz Carlos Júnior. Não esqueceu, o Fluminense chegou há pouco aqui no Engenhão. A gente tem imagens, não sei se temos, estamos vendo imagens aí da chegada do Fluminense. Como você falou, Luiz, Fluminense chegou sem o atacante Fred. A história é essa, publicada hoje pelo jornal Extra aqui do Rio de Janeiro. Fred, na noite da terça-feira, junto com Rafael Moura, estava em um bar na zona sul do Rio de Janeiro, segundo a reportagem, ingerindo uma alta quantidade de bebidas alcoólicas. Nesse bar havia torcedores do Fluminense, de uma facção, uma torcida organizada do Fluminense. E aí esses torcedores, então, teriam partido para cima, teriam verbalmente agredido o Fred, teriam, inclusive, feito ameaças graves ao jogador do Fluminense, que hoje à tarde, então, pediu uma reunião aí de urgência com a diretoria do clube. Seguem imagens aí do Fluminense chegando. Enfim, o Fred então se reuniu com a diretoria do Fluminense, alegou problemas psicológicos para não enfrentar o Internacional. Coincidência ou não, o Fred hoje realizaria a sétima partida dele pelo Fluminense no Campeonato Brasileiro. 7 jogos é o número limite para um jogador se transferir para um outro clube da Série A. Enfim, apenas um enorme ponto de interrogação nessa história do Fred. O Fluminense vem empolgado, goleou o Ceará por 4-0. Quando a torcida fica animada, enfim, um fato desse acontece. O principal atacante do Fluminense, atacante da seleção brasileira, não enfrenta o Internacional. De resto, o Fluminense, o mesmo time que começou a partida contra o Ceará, a volta do Diguinho e também o Rafael Moura, então, no lugar do atacante Fred.